Mais uma etapa das obras de repavimentação do asfalto da Avenida JK em Governador Valadares foi entregue. A via está completamente liberada e a próxima fase será realizada na ciclovia. A repórter Alessandra Garcia e o Wellington Cunha foram acompanhar essa novidade. Uma ótima notícia para quem trafega aqui pela Avenida JK em Governador Valadares. A via está completamente liberada. O último cruzamento que estava interditado, que era o da rua Pascoal de Souza Lima, já foi liberado na manhã de hoje. E sobre essa nova etapa das obras aqui na via, eu converso agora com o secretário de obras, o Robson Campos, que está aqui conosco. Secretário, obrigado pela participação. Um ótimo dia. Secretário, qual que é a nova etapa, né? Esse novo passo agora dessas obras? Bom, a gente está dentro do cronograma previsto de 3 meses e agora a gente está executando as sarjetas, que é para drenar a água de chuva, e a etapa seguinte, que acontece essa semana ainda, que é a pavimentação aqui da ciclovia, né? Que vão colocar o asfalto também na ciclovia. Em seguida, é a sinalização horizontal e a ativação do sistema inteligente de semáforo de fato. O primeiro passo dele começa aqui na JK. E vai ter algum trecho que vai ser interditado? Tem algum risco de ter alguma outra interdição para alguma obra? Não, nenhum. Só a questão da execução da sarjeta, que exige um pouco de cuidado, mas está bem sinalizado. A execução da sinalização acontece toda durante o período noturno, então não há risco de nenhuma interdição mais não. E há alguma previsão de continuidade das obras aqui na JK, no próximo trecho ali, ou alguma rua próxima? Não, não é necessidade. A verdade é que o segundo trecho, o asfalto está perfeito, então não há necessidade, a não ser a questão da sinalização que a gente vai trocar. É bom ressaltar que está acontecendo obras na rodovia por uma concessionária e pode causar outras interferências, mas não tem nada a ver com a obra da JK mais. Ok, obrigada, secretário, pela sua participação aqui conosco. É isso, Saulo. Boa notícia para o pessoal que passa aqui pela Avenida JK. Eu volto com você aí no estúdio.